Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Manu, trazendo mais um vídeo de Roblox. Bem, eu sempre trago, né? Alguns vídeos eu não trago. E paparei aqui, hoje, eu vou fazer um desafio. Eu vou gravar o vídeo sem falar. Então, começando em 3, 2, 1 e... Não esqueça que você não pode falar. É desafio. Desculpa, minha amiguinha. Mas é desafio. Eu fico triste por você. Mas desculpa. 100 anos atrás eu fiz isso com você. Eu acho, né? Mas não fala nada. Pra você escutar uma palavra. Não. Se você falar, você vai levar 10 tapas na orelha. 10 tapas são 10 puxões. Porque se você não fazer isso, é isso que acontece mesmo. É isso que vai acontecer se você fazer isso comigo. Arrumando a casinha e fazendo o melhor. Arrumando a casinha e fazendo o melhor. Arrumo pra um lado a fazenda do danado. É desafio. Não cumpri nada, mas é desafio. Desculpinha, né? Mas é desafio. Não fica triste, meu amor. É desafio. É só um desafio inocente. Eles aqui são tristes. Quem fez isso aqui, Manuela? Eu? Tá louca, é? E tu não fez isso não, foi você. Tá louca? Não! Grava o seu vídeo aí, vai. Grava o seu vídeo sem noção. Sem noção, minha filha. Esse vídeo nunca foi com noção. E galerinha, não se inscreve no canal dela, tá? Porque um dia ela gravou um vídeo 24 horas comendo laranja. Eu não gostei. Tá, minha filha? Então você vai embora desse canal e não se inscreve no canal dela. E tchau. Mas deixa eu brincar. Você canta um boizinho na feira. Quem fez isso daqui, Manuela? Tá louca? Eu que não fui, tá, Manuela? Bebeu cachaça. Ô, gente, deixa eu só avisar uma coisa. Ela mandou eu cagar no mato. Desculpa, Manuela, mas eu teve que cagar. Então, desculpa, minha amiga. Tô embora da balada do vovô Raul. Então, não se intromete, minha amiga. Tô fazendo pra ter harmonia. Pra ter o melhor na festa do vale, a gente sempre tem um. Eu vou uma cortina, sempre é uma visita. Sempre quando eu falo a besteira, tem uma amiga sem noção na minha frente. E quando ela chega, eu não tenho emoção, só tenho paraíso do jeito que é então. Não faça isso comigo, não. Tem um abajur do lado do quarto. E quando temos sol, a minha face do beija-me encantado. Não tenho escolha, só tenho passado. Beija-me encantado.
então admito só. Beija-me encantado, então admito só. Beija-me e só. Ela é toda perfeitinha. E o menor minha. Ela é toda perfeitinha. E o menor daquela toda minha. Ela é toda perfeitinha. E o menor daquela toda minha. Ela é toda perfeitinha. E o menor daquela toda minha. O dó dessa menina que fez esse trabalho inocente e frágil na minha vida. E adivinha só. Ela é toda perfeitinha. E o menor toda minha. Ela é toda perfeitinha. E o menor daquela toda minha. Eu cheguei em casa tudo arrumadinha. E adivinha só quem era minha visitinha. Eu cheguei em casa toda perfeitinha. E adivinha quem era minha visitinha. Minha visitinha. Minha visitinha. Minha visitinha. Ah, que pena, boneca. Sua capa não sai da sua treca. A capa dela sai, Manu? O desafio já acabou. A capa dela sai? Não entendi porcaria nenhuma, tá, Manu? Pode começar a falar? Tô irritada. Ah, não, Manu. Eu cansei, Manu. Tô falando verdade, velho. Não tô de brincadeira não, tá, Manu? Fala logo! Fala logo, Manuela. Ô, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês, ó. Ela é uma pessoa sem noção. A Manuela é uma pessoa sem noção. Ela não quer que vocês se inscrevem no canal dela. E quando vocês se inscreverem no canal dela, vocês vão perder a noção do que ela é chata, tá? Então, tchau. Ué, é porque eu ia falar, né? Eu não posso. Então foi isso, galera. Se vocês não gostaram, deixe seu like. Se inscreve no canal Cocô Da Manu. Não, eu não me chamo Cocô. E tchau!